Ai, ai, que dia que é esse? Eu queria que chovesse uma bolacha. Ai, caiu bolacha aqui na cabeça. Ai, meu Deus. Ah, a cadeira caiu. Ué, parou a chuva, gente. Mas eu ganhei um saco de bolacha. Ai, gostei. Eu vou querer comer. Mas eu tenho que guardar pra minha filha. Tudo bem, então não tô nem aí. Gostei, vou entrar lá. Ai. Eu queria que fosse um cupcakezinho, né? Tem um cupcake aqui. Ai, gente, eu vou aproveitar e comer. Tá uma delícia, gente. Comi tudo. Eu quero que chova mais um cupcake pra eu levar pra casa. Oh, nunca tinha aparecido do nada. Agora foi bem rápido. Gente, ainda bem que eu não caí. Ai, gente, eu vou ficar voando pra casa. Eu queria que tivesse algumas minhoquinhas. Gente, eu sou de... Olha isso. Minhoquinhas. Minhocas. Isso intriga, gente. Eu vou pegar tesoura. Gente, não deu não. Eu achei. Desculpa. Aí eu vou ver se eu acho. Vou dar uma pausadinha pro vídeo. Tchau. Pausar. Mãe, cadê? Ó, tem cupcake do meu cabelo. Ai, gente, eu queria tesoura, mas eu preciso desse coque. Gente, olha a tesoura. Vou cortar. Cortei minhoquinhas. Vou dar essa aqui, gente. Comi. Comi todas. Eu tô fazendo uma vez, né? Deixa eu ver qual que eu comi. Nossa, eu comi mais verde com laranja, cenoura. Ai, eu comi. Não vai ser chiclete, ó. Eu também de cabelo só cai hoje. Então, olha, eu deixou as duas cores, gente, ó. As duas. Vamos lá. Cupcake caiu. Sobrou 4 azul. Sobrou 4 azuis. 4 azul. 3 vermelhos.
verde que eu vou comer agora. Não é todos. Eu editei eles, que é o vermelho. Não. Ele tá aqui. Gente, só falta o azul agora. Sai daqui, ó. Tá? As duas. Tesoura. As azuis. A tesoura lá. Eu quero botar eu vou fechar. Ai, não cai. Gente, acabou, não tem mais nada. Os filhos acabaram. Ai, queria chover. Um filho. Só 3 filhos. Que isso? Gente. Ó, gente. Veio um de uva. Cadê uva, gente? Um de tubers colorido, gente. Um de morango preferido. Esses aqui são os meus preferidos. Eu vou fazer agora eu vou abrir. Só que tá precisando nem precisar guardar. Gente, busquei, ó. Talvez esse. Aí. Caiu. Meu filho. Ai, gente. Vou acabar esse vídeo, eu vou no banheiro. Filhos do ar. Gostou, gente? Sabe o que direito? Eu nunca comi esse aqui. Aleluia, eu vou comer esse aqui. Bom. Na verdade. Deixa eu ver mais um desse aqui azul. Eu vou guardar pra amanhã, gente. Eu tô vindo. Não sei o que eu falei pra vocês. Eu vou falar volte para o céu. Gente, que isso? Caiu lá. Caiu lá, descobri. Os pais criaram aqui. Isso aqui é um filme novo. Tá escrito aqui. Aqui, ó. Tá escrito novo, ó. Ih, cadê? Ih, aqui é o novo. Delícia, o meu pai. Dá dois desse aí pra levar pra Gabi? Olha, gente, aquela fartura, aleluia. Será que isso aqui é bom? Comer. Ai. Esse negócio endureceu aqui. Ai. Ih, só arrancou, gente. E não lá. Vou puxar essa primeira boca.
Ai, gente, vou cortar esse vídeo com tudo. Ai. Ah! Ficou caiu. Cortar os negocinhos. Ué, eu tô tentando tirar isso aqui. Vou levar um pra Gabi, 2 pra Gabi. Gente, acho que abriu. Ai, aqui, ó. Eu posso no aniversário da Gabi? Não tem festa não, filha. Amanhã ela vai vir aqui. Deixa eu ver aqui. Ai, fiz. Aqui, ó. Oi, gente. Tudo bem? Ai, ai, gente. Essa câmera só cai. Ai, assim, minha gente. Ai, gente, meu filho, ó. Ai, agora, gente, vocês já viram. Vocês já viram, né? Agora é pra vocês, né? Gente, eu gravei esse vídeo só para vocês. Agora ela vai comer esses filhos. Ah, menino. Ela comeu tudo. É, comi. E eu comi tudo mesmo. É, eu comi tudo mesmo. Gente, agora eu vou comer esses. Meus pais ricos. Tocar mais a flecha. Eu sou sucesso. Uhul, tô levando doces. Agora eu vou comer, tchau, gente. Eu vou comer. Bom. Pode dar uma mordidinha? Vou me dar, né? Peraí. Tem que cuidar do meu dente. É mesmo que eu adoro. Aqui não é o que tem na minha mão. Comeu. Vai comer todos. Vou morrer, tchau. Então, gente, eu também mexeu a língua. Ó, não tem nada, ó. Nada. Este resto é meu. Tchau. Tô brincando, calma. É muito mais. Então, gente, esse é o final. O vídeo. Não vai ser. Então, eu vou comer depois.